Fez aquela igreja. Mas ele disse que boi não tinha pecado, eram os homens que carregavam as pedras. Eram os homens, ajuntavam 15, 20 homens, faziam as cangas de pau e enchiam o carro de pedra e trazia. Era o povo que carregava, não era boi não, porque disse que boi não tinha pecado. Mas o homem, ninguém sabe de que terra veio. Esse homem apareceu aqui, mas era o que ele fizesse, fez a tapurum, fez um bocado de igreja por aqui. Mas a festa era assim. De noite tinha a reza. O rezador era um velho chamado Antônio das Broas. Ele era rezador e é quem corria os leilão. E uma velha chamada Maria da Vila, não conheceu. Só que desse tempo, que já era povoada. Deus não era cidade. Me lembro que eu ia mais minha avó de terra pra missa. Só eu só ia pra missa. De pé, e não tinha carro, não tinha rodagem. Até os padres andavam a cavalo. Era. O padre Gaita vinha mais um. Era. Bom, São Cristão, cada um no mundo. E não passou, né? Eu mesmo fui batizado por ele. Eu corria para cavalo, carro de boi, ponte montado no jegue, ponte de pé. Era assim, não tinha carro não. Era uma estrada, uma essa que vem aqui. Era uma estrada. Quando eu era mais pequeno, eu ia a cavalo às missas. Nós só ia sexta-feira. E domingo vinha-se embora. Era boa, a coisa mais linda do mundo. O povo era tudo amigo, não tinha ninguém contra uns aos outros não. Naquele tempo era tudo de um jeito só. A igreja praticamente era uma capela, depois que o conselheiro fez. Depois foi para o castelo, deixaram aquele feito dentro daquela. Eu me lembro do Padre Gaita. Aliás, quem dizia missa por aqui, pelo mundo todo, morava em Nova Sul. Ele ia, dizia missa era nas casas do povo, mas velho, cada casa dos velhos uma missa. É mais de 30 anos que eu cheguei para aqui, nós trocamos. Todo ano a gente tinha 2 dias, mas depois entrou outro aí e deixava só 1 dia. E era 9 dias de festa. Tinha leilão. Depois do leilão, uma só festa mundana, né? A roda de fogo. Era a coisa mais bacana que tinha. Porque vinha muita gente de fora só para ver. Era um negócio bonito. Era grande. Eu tocava fogo lá do. Ele chamou de gato. Ela vinha cá, voltava. Quando voltava, saia. Já começava a rodar. Rodando, saindo fogo de todo jeito. Amarelo, verde, preto. Era bacana. A procissão era bonita demais. E só saía da igreja, ia rodar na praça, ia lá, ia cá. Aquele mundial de gente voltava para a igreja novamente, rezando. O pessoal acompanhava a pastora, todo mundo rezando. E eu pedi do bom Jesus, do Divino Senhor. Esse é o principal da casa. Depois apareceu essa, quando Jesus passar, o povo de Deus. E por aí vai, é muito, né? É, de uma fila. Quando um lado tinha roupa, tinha zabumba, tinha foguete, e quando chegava era o fim da vida. E agora chegava a missa do lado de fora, que dentro de casa, ainda a igreja nunca ia. É o pai celebrado, tá fora. Por isso que tem que ver.
nós temos nosso Pai verdadeiro que nos olha, não é? E nos guia e nos livra de tudo quando é ruim. Deve estar que Ele está nos olhando, nós fazendo por onde Ele está nos livrando, não é? E, graças a Deus. Ele divino Senhor, meu Jesus, meu Redentor.